O que que o senhor sabe disso, prefeito? Olha, não é uma sarna humana, uma pandemia ou endemia de sarna humana. São 20 e poucas pessoas que moram numa comunidade que, inclusive, vieram de fora, vieram do estado da Península, acabaram ficando aqui. E elas estavam sendo atendidas. Por isso que me parece, eu fui me informar, essas pessoas elas moram de frente, andando 100 metros, 150 metros, elas já batem num CRAS, que é um Centro de Referência de Assistência Social, que eu tinha inaugurado ano passado, antes de sair. A coisa de 250 metros é a unidade de saúde do Aloá. Andando 400, 500 metros para o outro lado, ela tem a unidade de saúde da Vila Mirim. De frente, a quase 900 metros, ela tem um SER. Quer dizer, ela é extremamente servida de serviço de saúde Certo. e é atendida. Eu até liguei para o secretário para saber o que estava acontecendo, tomei a liberdade, para o Kleber, e o Kleber falou: ó, todos têm prontuário dentro da unidade de saúde, estavam sendo atendidos medicados. A sarna, você pega, você pode levar alguns meses para curar. Tanto é que uma das crianças que estava lá naquela fotografia, hoje ela já está melhor, bem melhor, ele falou. Então, na realidade, a gente tem um momento de exploração política da dificuldade de uma família. Hoje eu tenho um artista que disse que estava com o sarna ali no interior, acabei de ler uma matéria agora, e ele, na verdade, tinha piolho. Piolho, não, era carrapato, e que provoca uma coceira. Então, sabe, Zaida, é a exploração da dificuldade das pessoas. Não é uma coisa que você tem milhares e milhares de pessoas com isso. Vai sempre existir É, doenças, e você prefeito. não pode deixar de ter capacidade de atuar imediatamente quando ela aparecer.